Quem deixou você subir em cima da cama? Quem deixou? Tô brincando, mamãe. Oh, meu Deus do céu. Oh, meu Deus. Oh, meu Deus. Oh, mas nenenzinho tem gosto. Oh, mas você tem cocinho, meu Deus. É muito dengoso esse menino. Oh, gente. Oh, meu Deus. Tá limpinho. Pode ficar aqui, tá bom? Só porque você tá limpinho, tá?